dia na escola. Série meu filho na escola. Olá pessoal! Você tem ideia do quão importante para toda a vida escolar de seu filho é o primeiro dia de aula? Quer saber como lidar com este momento? Então não deixe de assistir esse vídeo até o final. Hoje vamos falar sobre a importância da família nessa fase tão importante para o desenvolvimento da criança. Não esqueça de já se inscrever e ativar o sininho de notificações, para não perder nenhum vídeo dessa série cheia de novidades e curiosidades do universo escolar de seu filho. Deixe seu like e compartilhe este vídeo para ajudar o canal a crescer. Vamos pro assunto. Primeiro dia na escola. Hoje vamos falar sobre a importância do bom relacionamento com os pais para uma transição escolar tranquila. As informações foram retiradas de estudos realizados pelos pesquisadores Philip A. Cowan e Caroline P. Cowan, da Universidade da Califórnia, Estados Unidos. A inserção dos filhos na escola sempre traz aos pais muitas preocupações e dúvidas quanto à prontidão de seus filhos para a educação infantil. Sabe-se que o desempenho social e escolar na primeira infância se mostra definitivo para seus resultados acadêmicos, sociais e da saúde mental futuros, portanto, quanto mais cedo as intervenções forem providenciadas, melhores serão seus resultados. A qualidade da relação que os filhos têm com seus pais, e até da que o casal tem entre si, reflete decisivamente na transição e no seu desempenho no ambiente escolar. Filhos de pais mais afetuosos, abertos às questões emocionais de suas crianças, que fornecem estrutura segura, mas, que em contrapartida, fixam limites e cobram resultados, têm melhor desempenho social e escolar que seus colegas. Pesquisadores ressaltam que os relacionamentos familiares são base para a formação de crianças capazes de atender às exigências do ensino fundamental, e sugerem ainda que a instituição de ensino converse com os pais antes do ingresso das crianças na escola para que eles entendam que o bom relacionamento com seus filhos só lhes trarão benefícios em seu desempenho. Essa prática ainda é pouco utilizada e, ainda segundo os pesquisadores, deve ser incentivada através de iniciativas públicas que visem divulgação da importância que as relações parentais têm na adaptação escolar. Custos existirão, mas é essencial avaliar se os custos envolvidos para cuidar das crianças com comportamentos problemáticos não serão maiores no futuro. Acompanhe nossa playlist, Enciclopédia sobre o Desenvolvimento na Primeira Infância, que aparecerá no card aí em cima, e tenham muitas informações sobre esse e muitos outros assuntos.